Olá, boa noite. Está começando mais um Plano de Jogo e hoje nós estamos ao vivo no Facebook. Participe, aparece aí na tela o nosso endereço. Vai lá, curte a gente e participe. E vamos logo aos destaques desta quinta-feira. Inter vence Corinthians nos pênaltis e passa adiante na Copa do Brasil. Grêmio tem desafio daqui a pouco no Paraguai pela Libertadores. Vôlei gaúcho em busca de título na Argentina. E falta pouco para o Grêmio entrar em campo pela Libertadores. Vamos conferir como é que vai ser o jogo que acontece daqui a pouco mais. Pela terceira rodada do Grupo 8 da Libertadores, o Grêmio entra em campo daqui a pouco para enfrentar o Guarani Paraguai. A vitória vale a liderança isolada no grupo e uma virtual classificação à próxima fase. O técnico Renato deve poupar alguns titulares. A partida está marcada para 7:30 da noite no estádio Defensores del Chaco. E pelo outro jogo do grupo, Deportes Iquique goleou fora de casa o Zamora, da Venezuela. O resultado faz o time chileno ganhar fôlego na competição e pode ser um sinal de alerta para o Grêmio no torneio. Logo aos 8 minutos, o zagueiro do Zamora comete pênalti. O argentino Bielkovic chutou e abriu o placar, 1 a 0 Iquique. Aos 20, em cruzamento de Torres, Bielkovic se antecipou e fez de cabeça, 2 a 0. No segundo tempo, boa trama pela esquerda e Reineiro chutou no canto. 3 a 0 e Iquique, tudo na Venezuela. Aos 35 minutos, o Zamora descontou com Pérez, recebendo passe pela esquerda. Mas o Iquique seguiu pressionando e achou o quarto aos 42 minutos, com Villa-Lobos de carrinho. 4 a 1 Iquique, que com os 3 pontos conquistados, pode alcançar Grêmio ou Guarani do Paraguai, dependendo dos jogos entre os dois líderes. E se a gente fala de gols, tem que falar de Copa do Brasil. Mais um capítulo do duelo entre Inter e Corinthians teve final feliz para os colorados. Pela Copa do Brasil, Corinthians e Inter decidiam uma vaga às oitavas de final. Para o time paulista, bastava um empate sem gols. Mas mesmo assim, aos 7 minutos, Michael abre o placar para o time da casa. Fagner bate lateral, Jô desvia e Michael faz. Corinthians 1 a 0. O Inter, mesmo em desvantagem no marcador, equilibrou o jogo, passando maior parte do tempo no campo do adversário. O empate só veio aos 26 do segundo tempo. O goleiro Cássio defende cabeçada de Carlos. No rebote, Nico Lopes chuta forte e Fagner faz contra. Tudo igual. E com este empate, a decisão foi para as cobranças de pênaltis. Brenner e Jadson começaram acertando para os seus times. Depois, William chuta para fora. Mas Marcelo Lomba faz bela defesa no chute de Michael. E ainda vai defender com os pés a cobrança de Marquinhos Gabriel. Inter na frente e Ortiz pode definir o jogo, mas para nas mãos de Cássio. Diego, com categoria, fez para o Colorado e Guilherme Arana isola. Inter classificado em plena arena. Corinthians e muita festa. É, já está definido o próximo jogo do Colorado. Aliás, não só do Inter, como do Grêmio também. Os confrontos das oitavas de final da Copa do Brasil foram sorteados pela CBF. Só falta definir os dias em que as partidas vão acontecer. Veja quem serão os adversários da dupla Grenal. No jogo de ida, o Inter vai enfrentar o Palmeiras no Allianz Arena Parque, em São Paulo. E decide em casa, no Beira-Rio. Já o Grêmio recebe o Fluminense em sua arena na abertura das oitavas. Depois, os tricolores decidem a vaga no estádio Maracanã, Rio de Janeiro. Nos demais jogos de ida, o Santa Cruz recebeu o Náutico, o Botafogo, pega em casa o Sport Recife, o Flamengo abre as oitavas contra o Atlético Goianense e o Santos enfrenta o Paysandu no Vila Belmiro. E agora a gente fala da divisão de acesso do gauchão. Lajeadense de Brasil de Farroupilha fizeram o último jogo da 10ª rodada na noite desta quarta-feira. E o time do Vale do Taquari não só levou o melhor, como ainda aplicou um chocolate.
Alves Azul no ataque. Bola para a área e por pouco o goleiro não deixa passar. E a equipe de Lajado ia dominando o jogo. Chute fora da área, a bola rebateu e sobrou para Flávio Torres colocar para dentro. Só que o Bandeirinha deu um impedimento. Mas o lajadense não desistiu. Bola para a área e de cabeça. Alves Azul, 1 a 0. Bola de contra-ataque, toque para Flávio Torres e gol. Lajadense, 2 a 0. Alves Azul ainda na frente. Chute para a área e de novo. Flávio Torres, 3 a 0. Mais um gol do camisa 9. Fim do primeiro tempo chegando e o Brasil de Farroupilha teve o zagueiro expulso. Segundo tempo começou e o que já era domínio total do Alves Azul permaneceu. Bola de escanteio para a área da equipe de Farroupilha. A zaga tirou. Recuperação do Lajadense e cruzamento para a área. De cabeça, Lajadense 4, Brasil de Farroupilha 0. Bola para a área e de cabeça, mais um para o Lajadense. O goleiro do Brasil defendeu dentro do gol. E aí, meu querido, não dava tempo para mais nada. Lajadense 5, Brasil de Farroupilha 0. Além da vitória do Lajadense, outros 7 jogos movimentaram a 10ª rodada ontem. E tirando o empate sem gols em Bento Gonçalves, todos os mandantes venceram em seus domínios. Pelo Grupo A, o Pelotas venceu Santa Cruz por 3 a 1 na Boca do Lobo. Já o outro representante de Santa Cruz do Sul, o Avenida, goleou o Lanterna São Gabriel por 3 a 0. Na região metropolitana, o Aimoré bateu o aniversariante do dia, o Guarani de Bagé, pelo placar de 2 a 0. E o Inter de Santa Maria ganhou do Guarani de Venâncio Aires por 1 a 0. O Aimoré lidera o grupo com 17 pontos. Avenida, Pelotas e Inter de Santa Maria dividem a vice-liderança com 16 pontos. Pelo Grupo B, no único empate da rodada, Sportivo e União Frederiquense não fizeram gols ontem na Montanha dos Vinhedos. Em Ijuí, muitos gols, mas o São Luís acabou vencendo por 4 a 2 o Panambi. E o líder Glória de Vacaria ganhou do Tupi, Gerval Seco, por 3 a 0. O Glória tem 22 pontos, 5 a mais que o São Luís, vice-líder. Brasil de Farroupilha e Sportivo estão em terceiro lugar com 16 pontos. O assunto agora é vôlei. Amanhã, às 8 da manhã, no Recreio da Juventude, em Caxias do Sul, a Federação Gaúcha de Vôlei realiza mais uma edição do torneio Início Infanto-Juvenil Feminino. Participam em chave única as equipes do Grêmio Náutico, União e Sojipa de Porto Alegre, SEAT Bira de Lajeado, Recreio da Juventude de Caxias, Ginástica de Novo Hamburgo, Vôlei Nova Petrópolis e também Bento Vôlei de Bento Gonçalves. E no domingo, na SEAT de Lajeado, às 9 da manhã, tem Copa RS Infantil Feminina. Enquadra Langiru Martin Luther da Estrela, de Estrela, SEAT Bira, de Lajeado, Recreio da Juventude de Caxias do Sul, Bento Vôlei, Ginástica de Novo Hamburgo e Vôlei Nova Petrópolis. E o vôlei gaúcho estará representado em um torneio internacional na Argentina. A equipe do Martin Luther Langiru, a Vates, está na estrada em busca de em território argentino mais um título. Começa nesta sexta-feira, dia 21, e vai até domingo o torneio de vôlei Belleville, em Córdoba, na Argentina. A equipe da escola Martin Luther, da cidade de Estrela, é convidada. Ela foi campeã na última edição em 2016 e estará presente. O torneio recebe atletas das categorias Mirim e Infanto da equipe Martin Luther. A VATS conta com o apoio da cooperativa Langiru, Univates e Prefeitura de Estrela. Agora a gente fala de velocidade. O Autódromo do Veloparque em Nova Santa Rita recebe neste final de semana a segunda etapa da temporada 2017 da Stock Cars e a primeira etapa da Copa Petrobras de Marcas. Hoje à tarde teve montagem dos boxes. A principal categoria do automobilismo nacional, a Stock Cars, tem tanta tradição no Rio Grande do Sul que a primeira prova foi realizada por aqui, no Autódromo de Tarumã, em 22 de abril de 1979. Com vitória de Afonso Jafone. As atividades em pista têm início amanhã com os primeiros treinos das duas categorias. No sábado, às 8h40 da manhã, tem classificação da Copa Petrobras com largada domingo às 10 da manhã. A Stock classifica no sábado, 1 da tarde, e larga domingo no mesmo horário.
O maior vencedor na pista é o atual líder do campeonato, Daniel Serra, que venceu provas em 2011, 2013 e 2015. Ricardo Maurício venceu duas vezes, em 2010 e 2014. Depois de garantirem uma vaga na Seleção Brasileira de Vela, a dupla de velejadores Samuel Albrecht e Isabel Swan tem credencial para a participação nas principais competições internacionais deste ano. Eu conversei com o velejador para saber o que representa essa conquista e como é que funciona a parceria entre o timoneiro gaúcho e a proeira carioca. A colocação veio através da 4ª Copa Brasil de Vela, realizada em março na capital. A dupla ficou em primeiro lugar na classe Nacra 17. Mesmo sem velejarem juntos desde as Olimpíadas do Rio, onde estrearam a tripulação mista, Samuel e Isabel estavam mais sincronizados do que nunca. O velejador explica como funciona essa parceria. A classe é mista, é obrigatório velejar um homem e uma mulher, independente de quem cumpre cada função. Então, como timoneiro do barco, eu velejo e a Isabel veleja como proeira. Ela faz a força e eu levo a fama, de certa forma. Mas todo o manuseio, a regulagem das velas, o subir e descer das velas, é um trabalho que ela faz. Todo o trabalho mecânico do barco é feito por ela. E eu conduzo o barco com a extensão do leme. Geralmente eu fico dirigindo o barco e olhando para o campo de regatas, vendo os adversários, o vento, desenvolvendo a estratégia que a gente vai usar na regata e tomando as decisões táticas. Quando eu decido e defino as manobras, eu transmito para ela e eu viro o leme e ela executa e acomoda as velas na posição certa para o barco ter a melhor velocidade possível. O título abriu caminho para as principais competições internacionais deste ano. A temporada inicia a partir do segundo semestre. E a partir de julho a gente tem alguns eventos aí como o Campeonato Europeu, o Campeonato Mundial. Tem uma nova Copa Brasil em dezembro já. Então a gente tem uma agenda bastante intensa já aí para os próximos meses. O contato frequente com o barco também é uma prática do timoneiro. Samuel conduz o Nacra 17 desde 2013. Samuel, o Nacra 17 tem o estilo de um catamarã. Explica como é que funciona esse barco e o diferencial dele dentro d'água. Na verdade, o catamarã é um barco de dois cascos, Como a gente pode ver aqui, o Nacra ele possui dois cascos e um trampolim que conecta os cascos e é onde os velejadores ficam. Uma das características do catamarã é ser um barco de muita velocidade e o Nacra 17... é o barco mais veloz do programa olímpico, de todas as classes olímpicas. Então é um barco bem atrativo para quem assiste às regatas, que traz bastante emoção pela sua velocidade que alcança. E a gente vai ficando por aqui, mas antes uma dica. Daqui a pouco, no Panorama TVE, você confere no quadro Cidadania o trabalho do Observatório da Discriminação Racial nos clubes de futebol e nos seus estádios. Vale a pena dar uma olhada. É daqui a pouco às 7h30 da noite. E a gente volta na segunda-feira, no mesmo horário. Bom feriado.